Olá. Ocorrências de roubos e furtos diminuíram nas cidades que receberam o projeto Em Frente Brasil. Confira na matéria da TV Brasil Gov. O número de roubos e homicídios continua em queda nos municípios que recebem o projeto Em Frente Brasil do governo federal. Quem explica para a gente é o repórter Dimas Soldi, direto de São Paulo. Dimas, bom dia para você. Bom dia, Renata. Todos os 5 municípios que fazem parte do projeto piloto tiveram reduções na criminalidade. Em relação aos homicídios, em conjunto, eles tiveram uma redução de 44% nas ocorrências entre agosto do ano passado até o dia 11 de janeiro deste ano. As maiores reduções foram em Ananindeua, no Pará, com queda de 65%, e em Goiânia, queda de 47%. Já em relação aos roubos, os municípios tiveram juntos uma redução de 29%. As quedas mais significativas foram em Goiânia e em Paulista, que fica em Pernambuco. Ainda fazem parte do projeto e tiveram reduções na criminalidade Cariacica, no Espírito Santo, e São José dos Pinhais, no Paraná. O projeto Em Frente Brasil propõe uma força-tarefa em conjunto com todos os agentes de segurança, federais, estaduais e municipais. Durante 4 meses, mais de 300 mil pessoas foram abordadas e 1.718 presas. Foram apreendidas também 220 armas e 18 toneladas de drogas, Renata. Obrigada, Dimas, pelas suas informações. Mais informações você acompanha durante a nossa programação. Até lá!